Muy buenos días a todas y todos. Vamos a dar inicio a la sesión número 6 dentro del 158 periodo extraordinario de sesiones acá en Santiago de Chile sobre afectaciones a los derechos humanos por la actividad minera en Brasil. Tengo aquí la lista de las y los integrantes de la mesa de los peticionarios y también del Estado. Quisiera comenzar con la presentación de la mesa. Yo soy James Cavallaro, presidente de la comisión. Está a mi derecha el primer vicepresidente y relator para Brasil, Francisco Eguiguren. Está a mi izquierda la comisionada Margaret May McCauley, segunda vicepresidenta. Está el comisionado José de Jesús Orozco Enríquez, decano de la comisión. Está el comisionado Enrique Gil Botero, la comisionada Esmeralda Arosemena de Toritiño. Ha sido solicitada la sesión por diversas entidades de la sociedad civil, entre las cuales Artigo 19, Coletivo Evangélico AME a Verdade, Conecta os Direitos Humanos, Fórum Capixaba de Entidades de Defesa do Rio Doce, Justiça Global, Moralidade Pública, Cidadania, Moral, Núcleo Política, Economia, Mineração, Ambiente e Sociedade, Poemas, Tatiana Ribeiro de Souza, Universidade Federal de Ouro Preto. Temos por eleitado, outro eleitado brasileiro, Alexandre Gislene, diretor do Departamento de Direitos Humanos do Ministério de Relações Exteriores, Homero Andretta Júnior, coordenador-geral de Patrimônio e Meio Ambiente da Advocacia-Geral da União, e Cristiano Rebelo, primeiro-secretário da Embaixada Brasileira. Vou oferecer o uso da palavra por 20 minutos para cada parte. Vou pedir, porque são várias e vários os peticionários, que cada pessoa, ao fazer uso da palavra, por favor, que se identifique, mesmo pedido que faço aos representantes do ilustre Estado brasileiro. Para começar, e vou colocar essas plaquinhas para avisar, 5, 3 e 1 minuto, mas ofereço a palavra para delegação da sociedade civil brasileira. Muito obrigada. Bom dia a todas e todos. Cumprimento as ilustres comissionadas, os ilustres comissionados, os representantes do Estado brasileiro. Eu não posso deixar de observar que, diferente da delegação dos peticionários, a delegação brasileira é 100% masculina, que é um traço ao governo interino do Brasil. Cumprimento a todas e todos presentes e a todas e todos que nos acompanham pela transmissão online. Bom, meu nome é Tatiana Ribeiro, sou professora da Universidade Federal de Ouro Preto e represento aqui também a Ordem dos Advogados do Brasil, seção de Minas Gerais. E viemos aqui denunciar, juntamente com essa comitiva de peticionários, a sistemática violação de direitos humanos cometida no Brasil em decorrência da atividade de mineração. Viemos aqui denunciar também a ameaça de retrocesso no Brasil na defesa dos direitos humanos, não apenas em razão do golpe de Estado que está em curso no nosso país, mas também em razão da flexibilização ou tentativa de flexibilização da legislação minerária, do marco legal da mineração no país, e das relações de trabalho que comprometem gravemente os direitos humanos. Essa audiência foi requerida por 7 organizações, eu me permito não repetir aqui o nome dessas organizações que já foram mencionadas. Contamos também com o apoio de outras 8 organizações, então somos mais de 10 organizações representadas aqui perante a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, para denunciar a parceria do Estado brasileiro com as empresas mineradoras no modelo de mineração que fere gravemente os direitos humanos. Provavelmente isso se justifica, em grande medida, pela estratégia das empresas mineradoras de financiar as campanhas eleitorais das principais siglas partidárias no Brasil,
fazendo com que as mineradoras ganhem todas as eleições, independentemente do resultado eleitoral. E com isso tem representantes em todas as esferas dos poderes públicos, federal, estadual e municipal no Brasil. O informe apresentado previamente no... Interrompe para mim. Ok. Sim. Ok. Ok, senhor. Senhor. Ahorita la sesión termina y si quieren te pueden buscar una forma de hablar con los comisionados después. Pero hay otro asunto importante que es un asunto de los derechos humanos que queremos escuchar. Entonces les pedimos que respeten esta sesión y sus colegas que son activistas y defensores de los derechos humanos que han venido de Brasil. Muchas gracias. No descuento el tiempo, o sea, puedes continuar. A essa comissão, descreve 14 casos de violação de direitos humanos, dos quais quatro deles serão apresentados aqui na realidade, que demonstram como as empresas mineradoras atuam no Brasil ao arrepio dos tratados internacionais de direitos humanos, dos quais o Brasil é parte, né? E com isso, inclusive, o instrumento dessa comissão, que é o tratado, o Pacto de São José da Costa Rica. Passo a palavra aos demais membros dessa comissão. Boa tarde. Meu nome é Pablo, sou do Movimento Atingidos pela Mineração, sou de Paraupebas, região sudeste do Pará, da Amazônia. O modelo de mineração praticado pela empresa Vale, com a conivência e os recursos do Estado brasileiro, tem causado impactos sociais e ambientais que são irreversíveis. As águas, as florestas, as vidas humanas. Tudo está contaminado com os resíduos tóxicos e com o sofrimento em escala industrial. Socialmente, vivemos a realidade do empobrecimento extremo, pois a mineração restringe o uso da terra para as comunidades. Elas são cercadas de hidrelétricas, redes de alta tensão, ferrovias, estradas, tudo para uso particular das empresas. Além de barragens e montanhas de rejeito de minério estéril, contaminados com soda cáustica, arsênio, cianeto e outras substâncias, que são despejadas nos rios e respiradas no ar, que deixa a terra improdutiva. Me digam as senhoras e senhores, o que os camponeses farão se não tiverem terra para trabalhar? Vivemos uma realidade da prostituição infantil causada pelo desequilíbrio da vida comunitária, pela migração e inchaço populacional. Como em Orilândia do Norte, que só de uma vez recebeu 7 mil homens trazidos para a fase de construção do empreendimento Onça Puma. O trabalho infantil em regime de escravidão, nas fornalhas de carvão, para alimentar as siderúrgicas de Marabá e Açailândia. Essas crianças não veem milhões de dólares saindo de seus territórios sem ter o direito a ter escola ou a lazer. Além disso, as famílias não conhecem os riscos da saúde que correm ao serem vizinhos de projetos da mineração. As comunidades estão sendo retiradas dos seus lugares de origem. Não têm direito a decidir sobre o futuro de seus territórios e dos recursos naturais neles existentes. As empresas nos chamam de superficiários e, amparados por uma legislação de um país sem preocupação humana ou social, podem desafetar as áreas desejadas pela empresa. E quando isso não acontece de forma ordeira, a polícia sempre está aí de prontidão para dar cabo de despejos violentos e promover terrorismo psicológico com bombas, como acontece no acampamento Frenri, em Curianópolis, que enfrenta todos os dias para as famílias venderem as terras para as empresas. Em 2013, o governo brasileiro, junto com os representantes parlamentares da empresa, que ganharam milhões em financiamento de campanha eleitoral, enviaram ao Congresso uma proposta de marco regulatório para mineração que retira qualquer direito das comunidades e nem ao menos permitiu a participação popular na construção deste documento. Exigimos exigimos como comunidade o direito do não e uma ampla consulta popular sobre a utilização dos recursos minerais do país. Exigimos também a interrupção imediata da tramitação do novo marco regulatório. Obrigado. Boa tarde a todos e todas. Meu nome é Ivan Targino, trabalhador da mineração de Congonhas e diretor do Sindicato Metabase Inconfidentes, representante da Central Sindical e Popular com Lutas. Quero começar dizendo que a denúncia que apresento agora, infelizmente, não é um caso isolado. É apenas mais um exemplo categórico da relação predatória e parasitária estabelecido entre as grandes empresas do setor mineral com seus trabalhadores e comunidades.
tendo o aval e o apadrinhamento do Estado brasileiro, de todos os governos de turno e de seus partidos. Em 11 de janeiro desse ano, a CSN Mineração anunciou a dispensa de 20% do seu quadro funcional em Congonhas. Tão logo feita a comunicação ao sindicato, a empresa iniciou os cortes, jogando no mercado centenas de desempregados e desrespeitando a entidade sindical e o direito à negociação coletiva, tendo como princípio a defesa do emprego e não legitimando o método adotado pela CSN, nossa entidade buscou a mediação no Ministério Público do Trabalho, visando barrar as demissões ou, sucessivamente, diminuir o número de dispensas e negociar compensações em favor das centenas de trabalhadores e de suas famílias. Diante de outras medidas institucionais e jurídicas que tomamos e da pressão social decorrente, até o presente momento a CSN não concluiu sua meta de demissões, anunciada previamente. Contudo, somente no primeiro trimestre desse ano, somam-se 330 demissões imotivadas. Uma outra prática comum da empresa que afronta a tão aclamada dignidade da pessoa humana é a demissão de trabalhadores adoecidos. Tão logo apresente os primeiros traços de enfermidade, a empresa joga o trabalhador à própria sorte, livrando-se da mão de obra danificada como se livra de uma máquina quebrada. Destacamos que as doenças que acometem esses trabalhadores, respiratórias, osteomusculares, psíquicas, são, em sua ampla maioria, oriundas da atividade laboral. Por tudo isso, denunciamos a Companhia Siderúrgica Nacional por suas práticas desumanas que violam princípios constitucionais pátrios e princípios internacionais. Bom dia. Sou Larissa, advogada popular, atuo na região de Conceição do Mato Dentro, Minas Gerais, e venho trazer o relato sobre as violações realizadas pela empresa Anglo American nessa cidade, onde está localizado o projeto Minas Rio. O projeto prevê uma mina a céu aberto de 12 quilômetros de extensão em Conceição do Mato Dentro, um mineroduto de 529 quilômetros, percorrendo 33 municípios mineiros e fluminenses e um porto marítimo no estado do Rio de Janeiro. Escolhemos três situações de violação de direitos humanos, e a primeira é a utilização de trabalho em condições análogas à escravidão. O discurso do emprego utilizado pela empresa foi desmascarado quando percebida a realidade dos trabalhadores. Salários baixos, alojamentos precários, jornadas exaustivas com poucas horas de descanso. Em 2013, foram identificados 172 trabalhadores em condições de escravidão, sendo 100 haitianos. Em 2014, foram encontrados mais 185 trabalhadores. Outro impacto se relaciona à privação do acesso à água, imposto a inúmeras comunidades. Famílias que viviam às margens dos rios e dependiam dessa água para consumo próprio, irrigação, consumo dos animais, não podem mais utilizá-los como tradicionalmente faziam. O empreendimento trouxe consigo o assoreamento dos riachos e córregos, a contaminação da água e a mortandade massiva de peixes. O estudo de impacto ambiental apresentado pela empresa mencionou apenas duas comunidades diretamente afetadas. Entretanto, os estudos complementares constataram pelo menos 22 que tiveram seus modos de vida totalmente modificados em razão do empreendimento. O Estado brasileiro deixa na mão das empresas apontar quem são os atingidos, sendo certo que elas escondem a real amplitude dos impactos. Além disso, comunidades rurais de Conceição do Mato Dentro convivem com ameaça constante à sua integridade física, pois estão localizadas abaixo da barragem de rejeito da mineradora. Em eventual rompimento, a lama demoraria 9 minutos para chegar à comunidade de Jacém, sendo que antes dessa comunidade existe a de Água Quente, que está a apenas 3 quilômetros do dique, havendo casas localizadas a 800 metros. Ou seja, não há planos de ação emergencial capaz de salvar essas famílias que vivem em situação de constante medo, intensificado após o rompimento da barragem da Samarco em Mariana. Nenhuma barragem a mais, nenhuma vida a menos. Reassentamento já. Boa tarde, meu nome é Antônio, morava em Bento Rodrigues, uma comunidade com modo de vida simples e que se autossustentava sem recursos vindos da Samarco. Poucos são os que trabalham nas terceirizadas da empresa. Uma comunidade unida, mesmo com limitações e descaso do poder público, nos tornamos uma comunidade forte e feliz ao longo do tempo. E hoje estamos num habitat que não nos cabe. As pessoas perderam os sorrisos radiantes e se tornaram pessoas isoladas com incerteza do futuro, além de sermos alvos de preconceito na cidade de Mariana. Temos que ecoar um pedido de socorro. A mineração não pode acabar com a vida das pessoas, destruindo lares.
Não podemos concordar com o Estado omisso com toda essa situação. O Estado brasileiro é cúmplice do rompimento da barragem da Samarco, um Estado que deveria fiscalizar as licenças concedidas e que deveria exigir planos de evacuação, não o fez. E hoje, com o acordo feito com a Samarco, não nos ouviu. Esse governo quer dar o aval para a Samarco e infligir direitos das pessoas. É a empresa que cria os critérios que lhe convém para reparar os danos que causaram. Deixa atingidos exclusos no processo de reparação, usando dois pesos e duas medidas para os mesmos casos. O governo, que deveria zelar pelo povo, se acovarda e se associa às empresas para limitar nossos direitos. Um Estado que deu golpe na democracia do nosso país. Um Estado que não criou uma lei que garanta direitos atingidos, como o movimento dos atingidos de barragem sempre propôs que deveria ter. Temos que ter a justiça ao nosso lado na tomada das decisões. Estamos engajados numa causa muito complexa, uma luta muito desigual com o poder capitalista. Temos que encontrar mais elos fortes para aumentar essa corrente e conter tantas violações. É muito triste não saber onde nasce e morre o sol como antes. Não podemos deixar que outras pessoas passem pelo que vivenciam hoje. A vida tem que prevalecer. Não se pode arrancar o lar de uma família como se escava uma mina. Bom dia, senhores. Eu me chamo Talena, sou nativa da Vila de Regência Augusta, onde se localiza a Foz do Rio Doce. É uma honra poder estar aqui representando os atingidos da minha região e o Fórum Capixaba em defesa do Rio Doce. A realidade é que nosso rio todo está em agonia. É em Regência que um problema regional se torna mundial em função da contaminação que se dispersa. A lama tóxica ainda continua indo para o mar e nós, ribeirinhos, somos os primeiros atingidos no momento. Mas este problema é de todos. Estamos em um só universo, contudo teremos um desequilíbrio ambiental e vital. Já se passaram meses e os responsáveis por esse crime ainda não foram punidos. Ao todo o acontecimento que está causando a nós, seres vivos. Regência é uma vila de aproximadamente 1.500 habitantes, de uma enorme diversidade ambiental. É uma vila turística considerada como o 10º melhor lugar no Brasil para a prática do surf. É um vilarejo de pescadores com povos indígenas e caboclos. As pessoas vivem de seu artesanato, comércio e trabalhos braçais. Também realizavam trabalhos extras quando tinha visitações frequentes de turistas. Então, a principal fonte de renda vinha diretamente do rio e do mar. Assim, alguns estabelecimentos tiveram que fechar. Temos apenas uma rua de acesso. Hoje, devido ao ocorrido, nossa história é outra. Somos obrigados a tentar reinventar um modo de vida, já que não temos alternativa para nossa sobrevivência, para poder conseguir, ao menos, pagar as contas de água e luz. Precisamos de mais esclarecimentos sobre a potabilidade de água que utilizamos para o consumo, sendo que algumas pessoas utilizam água de poços, mesmo com parte dos lençóis freáticos contaminados. Necessitamos também de análises atualizadas do mar e peixes. Não sabemos como vai afetar a diversidade marinha. Alguns receberam um apoio financeiro no valor médio de um salário mínimo da empresa Samarco Vale BHP. E outros não receberam injustamente, porque não se aplicam ao perfil, segundo a empresa. Isso é realmente humilhante. Nada disso supre o tamanho da dor que nos deixaram. Não nos calaremos, estamos na luta por todos. A vida merece respeito. Gostaria de entregar, no final, em mãos, um relatório realizado pelo Fórum Capixaba em defesa do Rio Doce, que representa a sociedade civil organizada, do qual eu participo. Muito obrigada. Boa tarde. Meu nome é Letícia, eu sou do Movimento dos Atingidos por Barragens. Viemos denunciar aqui hoje a violação ao direito à informação, ao acesso à justiça, à participação e o poder que as empresas têm tido na reconstrução da vida dos atingidos. No Brasil, a Samarco, a Vale e a BHP Billiton fizeram um acordo com os governos do Estado de Minas Gerais, do Espírito Santo e com o governo federal sobre programas de ações que as empresas devem fazer para reparar os direitos dos atingidos e do meio ambiente. Esse acordo foi construído sem nenhuma participação dos atingidos. Os atingidos não foram ouvidos. Como se pode prever ações para reparar a vida das pessoas sem consultá-las? Como se pode prever ações ambientais de recuperação do rio e das áreas ribeirinhas sem a participação das pessoas que viviam na beira do rio e conviviam com o rio diariamente? Houve violação de direitos humanos, principalmente do direito à participação.
já durante a elaboração do acordo. Esse acordo, se for executado da forma que está, gerará novas situações de violação de direitos humanos, porque não vai reparar as perdas dos atingidos de maneira satisfatória e poderá gerar novas situações problemáticas. Há violação também ao acesso à justiça, pois o acordo obriga que os órgãos que participam de sua celebração tenham que se manifestar pela legitimidade do acordo em ações judiciais propostas no futuro. Além disso, o acordo prevê que quem executará as funções será uma fundação de direito privado, formada pelas três empresas responsáveis pelo rompimento. Dessa forma, o acordo mantém o protagonismo das empresas e não dos atingidos no processo de reparação. São as empresas representadas pela fundação que irão propor, executar e financiar as ações. No acordo, não há previsão de participação dos atingidos na proposição das ações e fiscalização das ações realizadas pela empresa, pois os atingidos terão assentos apenas no comitê consultivo, junto com outros grupos. Mais uma vez, o direito à participação será violado e mais direitos poderão ser violados à medida que ações sem participação sejam executadas pelas empresas. Em todo esse processo, as empresas são as principais protagonistas e os atingidos não vêm sendo considerados. As ações são feitas da maneira que a empresa quer e no prazo que ela se sente mais à vontade para fazer. Para o movimento, quem deve pensar as ações devem ser os atingidos, assim como coordenar a sua execução junto com organizações de sua confiança. As empresas responsáveis pelo crime devem apenas financiar as ações e o Estado deveria estar do lado dos atingidos. Muito obrigada. Boa tarde aos membros da comissão e do Estado brasileiro. Meu nome é Guilherme de Sá Meneguinho, sou promotor de justiça. Desculpe, pode de certa distância do microfone. Meu nome é Guilherme de Sá Meneguinho, sou promotor de justiça do Ministério Público de Minas Gerais, exercendo cargo na comarca de Mariana, cidade onde ocorreu o maior desastre tecnológico da história do Brasil, no dia 5 de novembro de 2015. Em razão do histórico de violações de direitos humanos provocado pela omissão do Estado brasileiro quanto à atividade minerária no país e relatados nessa audiência, consideramos essencial tomar providências para regularizar a mineração e os desastres tecnológicos decorrentes. Quanto à mineração, requeremos que seja recomendado ao Brasil que priorize os direitos humanos por meio das seguintes medidas: a. Alterar a lei para exigir estudos de impacto sobre os direitos humanos como condição para aprovação de empreendimentos mineradores; b. Fomentar e permitir a participação popular na elaboração do marco legal da mineração que está tramitando no Congresso Nacional; c. Alterar a lei para vincular os tributos arrecadados com a mineração às políticas de saúde, educação e diversificação econômica; d. Realizar a fiscalização efetiva das barragens e dos empreendimentos minerários, com funcionários capacitados e em número suficiente. Concernente aos desastres tecnológicos originados pela mineração, requeremos que se recomende ao Brasil que crie uma lei para regulamentar direitos e deveres nesses eventos catastróficos, mediante os seguintes preceitos: a. Conceito abrangente de vítima do evento, de maneira que o poder público assuma a tarefa de identificar as vítimas, proibindo expressamente as empresas de dizer quem é e quem não é digno de reparação; definir claramente as competências dos órgãos do Poder Judiciário para conhecer das causas decorrentes de desastres tecnológicos, posto que após o evento do dia 5 de novembro de 2015, as providências judiciais requeridas pelo Ministério Público estão paralisadas, aguardando uma definição sobre a competência jurisdicional; c. Alterar a lei trabalhista para garantir a estabilidade no emprego dos trabalhadores enquanto durarem os efeitos do desastre; d. Garantia legal de participação das vítimas dos desastres nas decisões sobre seus direitos, por meio do voto direto de comissões, poderes públicos. Por fim, recomenda-se ainda a Comissão Interamericana de Direitos Humanos que instaure processo perante a Corte Interamericana de Direitos Humanos para apurar as violações de direitos humanos relatados nessa audiência, especialmente em relação ao desastre tecnológico do dia 5 de novembro de 2015, e que realize uma audiência para coletar os testemunhos das vítimas em Mariana. Muito obrigado. Muito obrigado pelas informações e as exposições. Gostaria de oferecer aos representantes do ilustre Estado brasileiro o uso da palavra por até 20 minutos. Bom dia, senhor presidente, James Cavallaro. Buenos días a todos los comisionados, a la señora comisionada, Madam Commissioner. Quisiéramos antes que nada agradecer esa oportunidad que la comisión nos brinda para tratar de un tema que nos resulta de los más caros que tenemos en la vida pública brasileña, más caro para el Estado de Brasil y para el público brasileño, que son los resultados del desastre socioambiental de Mariana. Yo quisiera presentarles como exponente en nombre de Brasil, a Homero Andretta Jr., que es el Coordinador General de Patrimonio y Medio Ambiente de la Abogacía General de la Unión de Brasil. Es el
dentro de nosso governo é a pessoa que vai ter a visão mais abarcadora dos desafios que se involucram neste caso. Com seu permiso, senhor presidente, lhe passo a palavra. Buenas tardes, senhores comissionados. Boa tarde aos representantes dos peticionários. Senhoras e senhores, a mineração no Brasil é uma atividade de grande importância econômica que emprega milhares de pessoas e que, sem dúvida, detém uma sensibilidade ambiental bastante grande em virtude dos impactos ambientais e socioeconômicos dela decorrentes. Como é sabido, o rompimento da barragem de Fundão, em 5 de novembro de 2015, gerou uma onda de rejeitos que erodiu as margens dos rios Gualaxa do Norte e do Carmo, depositou sedimentos em planícies de inundação dos trechos do rio com menor declividade, galgou a barragem de Santarém e atingiu a hidrelétrica de Risoleta Neves, causando avarias em uma das três comportas existentes. Uma quantidade de detritos alcançou o mar em forma de sedimentos em suspensão. E após a passagem da pluma de sedimentos, os níveis de metais pesados naqueles rios se tornaram a valores históricos, exceto o ferro dissolvido e manganês total, que permanecem altos em alguns pontos. O rompimento causou a morte de 18 pessoas, 13 das empresas e 5 da comunidade, o desaparecimento de uma pessoa e o deslocamento de 1.136 pessoas, que estão albergadas. Desde o acidente, o governo brasileiro tem monitorado de perto a qualidade da água das regiões atingidas pelo rompimento da barragem. Inclusive, essa informação é pública e ela consta no site do CPRM, que é o órgão responsável pelo Serviço Geológico Brasileiro. A verificação tem sido feita praticamente hora a hora, de acordo com o que consta no site. Os relatórios técnicos, eles demonstram que não há mais presença de metais dissolvidos nas amostras de água e sedimento em quantidades que possam ser consideradas de risco para a saúde. É importante esclarecer que, no momento do desastre, a Defesa Civil, por meio do Ministério da Integração Nacional, o próprio Ministério da Defesa, que enviou homens do Exército para fazer o atendimento emergencial quanto ao abastecimento de água, e sem prejuízo também do deslocamento de muitos servidores do Ministério do Meio Ambiente e do IBAMA para verificar as consequências do desastre e atenção emergencial à população. O governo também tem desenvolvido ações emergenciais com relação à segurança das barragens, cuja política nacional é regida pela Lei 12.334 de 2010. Segundo a qual a manutenção das condições de segurança de barragens e os eventuais impactos decorrentes de seu rompimento são de inteira responsabilidade do empreendedor, no caso, a empresa Samarco, que era proprietária da barragem de Fundão. E essa fiscalização é feita pelo Departamento Nacional de Produção Mineral. O DNPM tem apresentado novas normatizações após o rompimento no sentido de aprimorar a fiscalização e todas as medidas necessárias à prevenção desse tipo de acidente. Logo depois do rompimento da barragem, o IBAMA, que é a autarquia ambiental responsável pela fiscalização ambiental no Brasil, lavrou uma série de notificações e atuações à empresa Samarco, solicitando providências, informações e no total, aplicando uma multa de 250 milhões de reais. Em razão de a empresa ter tornado área urbana imprópria para ocupação humana, ter provocado perecimento de espécimes da biodiversidade, causar poluição no Rio Doce, nos estados de Minas Gerais e Espírito Santo, por meio de lançamento de rejeitos da mineração de ferro, e causar poluição hídrica, dentre outros efeitos do rompimento da barragem. O âmbito de competência do Ministério do Desenvolvimento Social foi estabelecido a possibilidade de pagamento antecipado de recursos do Bolsa Família, que é um programa de assistência social mais conhecido no Brasil, para os atingidos. É importante dizer que o Estado também reconheceu que o rompimento da barragem atingiu a terra indígena Krenak e algumas populações de tupiniquins e outras etnias indígenas. E após o acidente em Mariana, de uma maneira inédita na história do Brasil, a Advocacia Geral da União, juntamente com os estados
de Espírito Santo e Minas Gerais ajuizaram uma ação civil pública contra as empresas tão logo foram possíveis colher as informações a respeito do desastre. Havia um pedido estimado de 20 bilhões de reais em medidas a serem desenvolvidas ao longo de 20 anos, além de uma série de medidas emergenciais que foram pedidas pelos dois estados federados e pela União Federal contra as empresas. Uma vez concedida a liminar, as empresas procuraram os representantes dos estados e da União no sentido de se buscar um acordo com vistas à imediata recuperação do Rio Doce e aos danos socioeconômicos causados. Na decisão liminar, o juiz já havia determinado uma indisponibilização de 2 bilhões de reais da empresa Samarco em contas judiciais para implementar as ações de contenção dos impactos. Não obstante, em virtude das negociações com vistas à celebração do termo de ajustamento de conduta, que afinal foi celebrado, se entendeu que a criação de uma fundação privada aceleraria de maneira bastante substancial a recuperação dos danos socioeconômicos e socioambientais. É importante dizer que a solução da fundação se deveu às vantagens que foram vislumbradas em relação ao prosseguimento da ação judicial. Em primeiro lugar, a grande vantagem é que, por meio do acordo, as empresas reconheceram a responsabilidade integral delas pelo desastre e pelas suas consequências. Caso se prosseguisse na lide, nós poderíamos apenas ficar discutindo a questão da responsabilidade das empresas por anos a fio no Poder Judiciário, muito embora a legislação brasileira seja clara no sentido de que a responsabilidade pelo dano ambiental é objetiva, isto é, ela independe de culpa ou mesmo dolo do agente que o causa. Então, a primeira grande vantagem do acordo celebrado é esse: não há mais discussão a respeito da responsabilidade, as empresas assumiram a sua responsabilidade. O termo de ajustamento de conduta previu que essa fundação seria de fato privada, justamente para que não houvesse manejo de recursos públicos, o que demandaria do Estado a realização de licitações, e o que por si só atrasaria sobremaneira o atendimento à população, e também não previu a criação de um fundo no âmbito do Poder Judiciário, porque também, até de outras experiências que a advocacia pública conhece, seria bastante difícil que as medidas fossem imediatamente e emergencialmente tomadas, o que se vislumbra em decorrência da fundação. A fundação, é verdade, será financiada pelas três empresas, inclusive pela Vale e pela BHP, que assumiram a sua responsabilidade em conjunto com a Samarco. E ela vai ter o eixo de reparação socioeconômica e socioambiental com programas específicos de atendimento à população. Por meio do acordo, as empresas reconheceram a responsabilidade integral e ele é um veículo, portanto, mais célere de execução desses programas. É importante dizer também que essa fundação será fiscalizada por um comitê interfederativo, que conforme cláusula 244 do acordo firmado, e é importante que se diga, ele foi firmado na gestão da presidente Dilma Rousseff, ele prevê na sua cláusula 244, inciso 5º, que o comitê será composto, além de agentes do governo da União, do Estado de Minas e do Estado do Espírito Santo, por dois representantes dos municípios de Minas Gerais afetados pelo rompimento da barragem, um representante dos municípios do Espírito Santo afetados pelo rompimento da barragem. E esse comitê será um órgão de supervisão e de validação das ações que a Fundação se obrigou a exercer. Com relação aos programas que foram previstos no acordo, eles são um veículo através do qual a comunidade poderá exercer os seus pleitos, colocar as suas necessidades, e a Fundação terá que observá-las e atendê-las, e justamente com a validação desse comitê interfederativo. É importante dizer também que o acordo não revoga, não afeta e não atrapalha em qualquer maneira a competência dos órgãos legalmente, com atribuição legal pela fiscalização e pelo licenciamento ambiental. Não há qualquer limitação a que os órgãos trabalhem dentro das suas atribuições legais.
Não existem também limites para reparação em termos de indenizações e reparações das pessoas atingidas, das comunidades atingidas. Existem apenas limites para compensação ambiental. Embora as cláusulas nesse aspecto sejam bastante duras e envolvam, por exemplo, a reposição da mata devastada em mais de 5 vezes da área efetivamente devastada e R$500 milhões a serem gastos em saneamento básico em todos os municípios afetados, entre outras ações. Quanto às críticas de participação popular, é importante assinalar que a Fundação prevê ampla participação social, inclusive do Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Doce. É importante dizer que a lei da Política Nacional de Recursos Hídricos no Brasil prevê que toda a bacia hidrográfica no Brasil terá os seus recursos gerenciados por meio de um comitê de bacia. E esse comitê, ele conta com amplíssima participação social dos municípios, dos usuários dos recursos hídricos, que podem se manifestar e pedir, realizar as suas demandas por meio do comitê. E o acordo justamente contempla, dentro da Fundação, a participação de representantes do comitê da bacia, inclusive no comitê interfederativo que estará supervisionando a Fundação. O acordo permite que os atingidos também, que assim preferirem, que se valham das vias ordinárias. Não seria nem mesmo legalmente, constitucionalmente possível no Brasil que algum acordo afastasse o acesso ordinário à jurisdição ou outros métodos de recomposição dos direitos que foram vulnerados pelas pessoas diretamente atingidas ou que indiretamente tinham a sua vida dependente dos recursos que o Rio Doce fornecia, exemplo dos pescadores, dos areeiros, de todas as comunidades dos povos indígenas que também foram atingidos, de maneira que a Fundação ela tem programas de reparação social para os quais os atingidos podem se dirigir e fazerem os seus pleitos, mas aqueles que preferirem ou que quiserem contratar os seus próprios advogados, que quiserem pleitear indenizações por meio da Defensoria Pública, eles poderão atuar livremente e nem poderiam ser cerceados de qualquer maneira pelo Estado nesse sentido. É importante dizer também que depois do acordo, recentemente, a Advocacia Geral da União assinou um acordo de cooperação técnica com a Defensoria Pública da União, por meio do qual a Defensoria Pública cooperará tecnicamente na atenção aos assistidos, sobretudo com relação aos direitos individuais vulnerados. Evidentemente, o interesse do Estado brasileiro se dá com relação àquelas ações que envolvem a pedidos judiciais que, de alguma forma, estejam ligados à recomposição da bacia do Rio Doce como um todo. Na medida em que, por se tratar de um rio federal, a solução quanto à recomposição e reparação ambiental depende de que seja uma reparação global. Na medida em que medidas em um município ou em outro podem afetar a interesse da recuperação do bem. Por fim, com relação aos aportes das empresas, o acordo considera a capacidade financeira das empresas com relação aos aportes anuais e os valores são bastante elevados, de maneira que será até mesmo difícil efetuar o gasto integral de tudo que está previsto, muito embora eles serão executados paulatinamente à medida que os programas e projetos sejam aprovados pela Fundação e validados pelo Comitê Federativo. Interfederativo. Enfim, com essas palavras, em nome do Estado brasileiro, agradecemos à Comissão Interamericana de Direitos Humanos pela oportunidade de discutir e ficamos à disposição para todas as indagações que sejam realizadas com relação ao caso ou, eventualmente, com relação a outros aspectos da atividade minerária no país. Muito obrigado tanto aos e às peticionárias quanto aos representantes do ilustre Estado brasileiro. Gostaria de oferecer o uso da palavra primeiro ao meu colega relator para o Brasil, o comissário Francisco Aguirre. Muito
Muchas gracias, señor presidente. Buenas tardes a todos, a todas. Hemos tenido la oportunidad, que valoramos mucho, de recibir esta información sobre los problemas de la ocasionados por el desarrollo de la actividad minera en diversas localidades de Brasil y las acciones de remediación. Quiero, como lamentablemente estamos con el tiempo casi vencido, voy a hacer un comentario y una pregunta, pero es importante señalar que la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, a través de su Relatoría de Pueblos Indígenas, ha publicado recientemente un informe que en su nombre más corto se conoce como Pueblos Indígenas, Comunidades Afrodescendientes e Industrias Extractivas, y que en su nombre más extenso y que permite comprender su contenido, se llama Pueblos Indígenas, Comunidades Afrodescendientes y Recursos Naturales, Protección de Derechos Humanos en el Contexto de Actividades de Extracción, Explotación y Desarrollo. Lamentablemente, por la carencia de recursos económicos que hoy padece la Comisión, este informe se encuentra disponible, colgado en la página web de la Comisión, en su versión original, que es en español. Hemos gestionado y obtenido el apoyo de una organización no gubernamental para su impresión, su publicación impresa en español, que la tendremos muy pronto disponible, pero creemos que es importante conseguir también recursos que pueden provenir de organizaciones de la sociedad civil o de los estados o del estado para tener este informe publicado, colgado en la página, pero publicado también en portugués. Es una necesidad porque este informe significa un esfuerzo donde la Comisión plantea un conjunto de pautas, preocupaciones y criterios para el desarrollo de actividades de extracción, explotación y desarrollo basadas en el aprovechamiento de recursos naturales que normalmente están ubicadas en territorios ocupados por pueblos indígenas o comunidades afrodescendientes. Y un aspecto importante que se señala en este informe, sobre el cual me gustaría conocer la opinión del Estado, precisamente cómo interpreta esto y también la experiencia de los peticionarios, tiene que ver que este informe señala, por ejemplo, quizás en una labor preventiva, porque aquí estamos hablando más de remediar catástrofes, que también es importante, pero una tarea preventiva, que cada vez que pueda tener que desarrollarse un proyecto, una inversión, que sin duda son necesarias, pero que deben desarrollarse de determinada manera, pues cuando pueda haber de por medio algún riesgo ambiental, antes de otorgar cualquier permiso o autorización, se requiera no solo un estudio de impacto ambiental, sino también ejercer el derecho de consulta previa a los pueblos indígenas y comunidades afrodescendientes, por ejemplo. Por eso, mi pregunta en ese primer punto, que es de tipo también preventivo de conflictos, no solo sociales, sino conflictos ambientales también, conocer la posición del Estado de Brasil a partir de este tipo de problemas en la actividad minera sobre la práctica y la legislación que se sigue cuando se tiene que otorgar concesiones o autorizaciones y lo que significa el estudio de impacto ambiental y el derecho a la consulta a los pueblos indígenas. Y, bueno, aquí no estamos para analizar ni resolver casos particulares, recibimos la información verbal aquí y que puede seguir siendo recibida del Estado y los peticionarios por escrito. Veremos, esperemos que las reparaciones que se plantean y que son necesarias se puedan dar, pero también me gustaría el comentario recíproco de las partes en el breve tiempo que tenemos sobre lo que su contraparte ha expuesto. Gracias, señor presidente, porque creo que lo importante es oírlos a ellos. Muito obrigado. Um minuto, por favor. Gracias, presidente. Sí, quiero hacer una pregunta. En primer lugar, dar gracias por la ilustración respecto a la situación de la actividad minera en el Brasil. Solo y muy brevemente quiero señalar si o preguntar si los principios rectores del derecho ambiental, de manera específica el principio de precaución y el principio de prevención, se encuentran consagrados, desarrollados y exigidos en la normatividad y o si por el contrario hay desidia, hay ausencia, hay ligereza
en la aplicación y consagración de esos principios rectores de derecho ambiental en el marco normativo en esa materia. Gracias, presidente. Muchas gracias. El tiempo se nos acaba. A mi colega, vicepresidenta, gostaria de informações específicas sobre os efeitos na saúde das mulheres e das comunidades afrodescendentes e também especificamente os efeitos sobre o direito à educação. A comissão sempre está disposta a receber informações por escrito. Agora podemos oferecer 3 minutos e só 3 minutos para cada parte, para que cada parte possa responder. Muito obrigada, senhor presidente. Meu nome é Rafaela Lopes, eu sou advogada da Organização de Direitos Humanos e Justiça Global e eu gostaria de me ater a alguns comentários feitos pela delegação, pela missão brasileira. Bom, inicialmente eu gostaria de rebater algumas alegações no sentido de que a missão sempre se refere ao desastre socioambiental como um acidente. Na verdade, não foi um acidente, foi um desastre que aconteceu, um crime que aconteceu e que houve responsabilidade do Estado, uma negligência do Estado na não fiscalização da empresa e na não fiscalização do empreendimento. Então, não se tratou de um acidente. Além disso, o Estado fala que esteve presente o tempo todo na área do desastre e, na verdade, o que a gente está contestando e que a gente trouxe aqui nessa audiência é o destaque para o fato do protagonismo da empresa em diversos momentos. O protagonismo da empresa no cadastramento dos atingidos e no recebimento das doações que vinham dos diversos cantos do país. É um absurdo que a empresa, além de ser responsável pelo desastre, ainda era a responsável por gerir as reparações advindas desse desastre. É como se o lobo estivesse cuidando do galinheiro. Sobre o Bolsa Família. Bom, nesse momento de instabilidade institucional no país, né, de um golpe, na visão da sociedade civil, existe uma grande instabilidade quanto à manutenção do Bolsa Família, né? Então, não sei se isso pode ser trazido como uma solução efetiva para o caso. Além disso, o Estado não deveria ser chamado para arcar com esses custos, né? Nem os atingidos e nem o Estado. Nem os atingidos através do FGTS, da liberação do FGTS, nem o Estado. Na verdade, o papel do Estado é forçar que a empresa realize os pagamentos devidos a título de reparação. Bom, a Samarco tem utilizado o acordo para solucionar a questão, apesar de o acordo ser o primeiro passo, né, para começar as negociações. Quanto à questão da contaminação da água, de fato, né, esses materiais que o senhor, aos quais o senhor aduziu, de fato, não são materiais tóxicos, radioativos, materiais que podem causar um dano imediato às pessoas que consomem aquela água, mas não se considera o mal que esses materiais podem causar a todos os seres vivos que dependem da bacia no médio e no longo prazo. Né? Beber água com manganês e com ferro e alumínio, não sei se é o desejo de todas as pessoas. Bom, a gente está falando aqui de um modelo que deixa a empresa como protagonista na administração das compensações. Isso se repete no acordo. As empresas estão encarregadas de criar uma fundação que vai administrar essas reparações e o Estado está terceirizando a sua responsabilidade em ser o protagonista e tirando o lugar dos atingidos nesse lugar de protagonismo para deixar para a empresa, o que é uma grande lástima. Os órgãos que vão fiscalizar o acordo são os mesmos órgãos que deixaram a barragem romper, que não fiscalizaram devidamente. É o IBAMA, é o DNPM. E, bom, esses órgãos hoje sofrem um processo de precarização terrível e enfim, então não terão condições de exercer uma fiscalização adequada. Desculpe, muito obrigado, mas o tempo acabou. Ofereço obrigada, a palavra. Presidente. Muito obrigado por 3 minutos. Representantes do Estado brasileiro. Bueno, voy a contestar en español para las preguntas de los comisionados. Con respecto al estudio de impacto ambiental, sí está previsto en la propia Constitución Federal brasileña y nosotros tenemos para cualquier actividad que pueda causar impactos ambientales la necesidad
de 3 licenças. Uma licença prévia, que está relacionada com os estudos de implementação de uma atividade econômica ou capaz de generar contaminação. A licença de instalação, que é antes de começar as obras para a construção de uma planta industrial ou de uma planta mineira, por exemplo. E quando esté lista, é necessária todavía a licença de operação. Ou seja, é um procedimento que, a los ojos de los emprendedores, de hecho se critica como excesivamente burocrático. Y de hecho hay, como dijeron los peticionarios, una discusión en cuanto a simplificación de estos procedimientos. Pero son discusiones que están en el Congreso Nacional. Y el Congreso Nacional es el foro democrático donde pueden ser recibidas las críticas, las ideas y todo el debate democrático, sea de parte de las empresas, sea de parte de los peticionarios. Pero hoy lo que hay son estas 3 licencias, sobre todo para los grandes emprendimientos capaces de causar contaminación. Y esto se da justamente porque se observan los principios de la precaución y prevención, y están sí como marco normativo en Brasil. Sobre las comunidades afrodescendientes, en Brasil hay la previsión legal de reconocimiento de las tierras quilombolas. No sé si todos conocen, pero los quilombos son los descendientes de esclavos que se hicieron estas comunidades en contra los señores de las haciendas en los tiempos coloniales y en los tiempos del imperio. Y hoy el Estado brasileño sí les reconoce estas tierras a través de una fundación que se llama Fundación Cultural Palmares. Y bueno, ahora paso al portugués apenas para destacar que con relación a actuación directa pela empresa, isso se deveu em decorrência de ordens judiciais prolatadas contra as próprias empresas, inclusive na ação civil pública que nós colocamos. E é importante dizer que se o Estado tivesse que realizar tudo isso sozinho, a população estaria sendo duplamente castigada, na medida em que o contribuinte teria que arcar com expressivos valores no sentido da reparação dos danos causados ao meio ambiente pelas empresas. Então, as empresas sem prejuízo vão ser fiscalizadas pelo Comitê Interfederativo, pela Fundação, que será fiscalizada também pelo Ministério Público, até como decorrência da legislação civil brasileira. E com relação aos programas de auxílio, com relação ao Bolsa Família, de fato, um dos programas socioeconômicos previstos no acordo prevê que as empresas arquem sim com os programas de auxílio mensais, por exemplo, aos pescadores e aos areeiros que não têm mais a condição de exercer a atividade econômica deles, em virtude justamente da contaminação por manganês e outros metais que foram mencionados. Enfim, se o acordo for lido com diligência, pode-se verificar que também se prevê a médio e a longo prazo medidas de reparação, inclusive de retirada da lama e desses metais que ficaram colocados dentro do rio. E essas medidas vão ser adotadas desde que não causem mais danos ao rio do que a sua própria execução demanda. Desculpe, muito obrigado a todas e todos pelas informações. A comissão vai continuar pelas diversas competências que tem, vai continuar acompanhando essa situação. Portanto, gostaríamos de solicitar informações por escrito às perguntas levantadas que não houvesse tempo para responder devidamente. Com isso, conclui-se essa audiência. Muito obrigado.